vocês viram aí o trabalho do Edinaldo, compadre. É isso? Tá chamando compadre, né? Compadre? É. Tá certo. Compadre, quanto tempo faz o senhor estar nessa profissão aí? Bom, aqui mesmo, quando eu cheguei aqui foi em 2008, né? 2008? É, mas depois fui embora de novo, depois voltei, agora eu tô por aqui de novo. Tá? Legal. Fazer 4 anos já que eu tô aqui agora. Faz 4 anos? É, agora, né? E o senhor é de onde? Sou de Águas Belas, Pernambuco. Águas Belas, Pernambuco? É. Um abraço pra todo mundo de Águas Belas aí, Pernambuco. É longe, mano. É longe? É. Compadre, e o senhor sempre trabalhou assim, na agricultura? Sempre... Ó, meu avô e minha avó só trabalhavam na roça, né? Plantava milho, feijão, fava. Aí dentro de 6 anos que eu comecei a trabalhar mais deles, pronto. Não parou mais? Peguei jeito. Aí veio de lá pra cá, ele toca uma roça aqui. É, do outro lado. Três roças depois da nossa aqui. Qualquer dia vamos fazer uma visita lá, né? Vamos lá. Tá já certo. Fui pro sul cortar cana, 15 anos cortando cana. 15 anos cortando cana? 15 isso anos. Lá? Agora, lá em Maceió. Em Maceió? É, no estado de Alagoas. Agora ali é sofrido, né? Ali é sofrido. Cortar cana é? Acordava todo dia 2 horas da manhã pra fazer a boia, ficava levando pra roça. Eita, né? Chegava, nós foi pra lá, nós andava a pé. Andava a pé? Pra ir trabalhar, pra voltar pro alojamento. Lidadura. Um fechinho de lenha nas costas pra cozinhar o feijão de noite. Tá certo. É, mano. Olha o Severino chegando aí. E é assim, né? É a vida da gente. Por aqui estamos trabalhando só com verdura. Só com verdura? É. E você planta o que lá? Planta alface, repolho, cebolinha, coentro. É quase o que a gente planta aqui. Rúcula. É. Rúcula também? É. Bom. E assim vamos levando a vida até quando Deus quiser, né? E o trabalho com Tobata aí, trabalha sempre? Sempre. Lá, aqui, pra você aqui. Aprendeu sozinho também? Não, o cara só me deu umas dicas e peguei esse troço aí e fui embora. Foi igual o Severino fez comigo, deu umas dicas aí, pega e taca a Tobata aí. Tá certo então, compadre. Obrigado pelos seus trabalhos aí. Obrigado a você. Precisamos estar sempre por aqui. Aí. Beleza. Tá bom? Valeu, pessoal. É, compadre. Agora, para finalizar esse nosso sábado de trabalho aqui, bastante trabalho, colhi aqui 3 caixinhas com 64 pés de alface crespa. Sigam nossas redes sociais, @agronosso e tamo junto. Vem com nós. Valeu!